Amigos da Rede Globo, tudo bom com vocês? Comigo tá tudo certo. Porque eu comecei o vídeo imitando o Galvão Bueno? Não sei. Será que porque eu vou jogar bola? Talvez. Recadinho rápido pra vocês. Esse dia eu já tava andando com a Phaser aqui, e aí eu percebi um barulho na parte de trás da moto, no eixo. E isso tava me incomodando, fiquei preocupado. Aí eu levei na Francar, que vocês viram aí no começo do vídeo, eu mostrei na direita aqui. Desde nova a moto, dependendo do problema que ela tem, eu levo ali. Mas aí eu levei lá, fui bem atendido. Em questão de meia hora estava resolvido o meu problema, e o melhor de tudo, saiu muito mais barato do que eu pensei que ia sair. Foi trocado um rolamento, a bucha de vedação para não entrar água no rolamento, e a mão de obra. Antes de levar para a oficina, fiquei pensando, será que eu levo? Dá para andar um tempo assim ainda. Mas daí por fim eu acabei levando logo pra ver o que era, porque podia ser alguma coisa bem séria. Agora fica um questionamento. Por R$39, serviço bem feito, atendimento de primeira, vale a pena você se arriscar e talvez sofrer um acidente? Acho que não, né? Pois é, eu também não. Então assim, sempre que vocês perceberem que tem alguma coisa diferente na moto de vocês, pra quem anda, né? Isso também vale pra quem tem carro. Vai ver logo, porque se deixar rolar muito tempo, pode ser que o problema fique bem maior. Beleza? Assista o vídeo do test drive que eu fiz na Yamaha Neo, que eles têm ali. Quem quiser é só chegar e dar uma volta. Beleza? Tem também esse outro vídeo aqui da viagem que eu fiz para Vargian, a terra do meteoro aqui no Brasil. Comenta, dá like e compartilha, beleza? Valeu!